Não existe uma coisa melhor no mundo do que a gratidão. Quando nós somos gratos, tudo na nossa vida melhora, em todas as nossas áreas da vida também melhora. E eu quero agradecer aí nosso parceiro Edson, que ele adquiriu uma das nossas máquinas aí da nossa indústria, da Pellet. E ele gravou um vídeo aí falando sobre as suas experiências com a máquina. E como é que tá indo o processo dele? Acompanha conosco aí. Se você é novo no canal, já deixa um like no vídeo e se inscreva no nosso canal, beleza? Falou, tchau, tchau. Aqui eu misturo tudo. Aqui é os ingredientes aqui, ó. Tá tudo misturado aqui, ó. Tá, né? Aqui tem folha de mandioca. Aqui tem milho. Tem soja. Tem farelo de trigo. Azeite, aí o azeite deixa um cheiro bom na ração e casca. Aqui o modelo da ração aqui. Aqui. E tá gostando da máquina? A máquina eu tô gostando. Essa máquina aí, você falou uma parte interessante, mas essa máquina aqui é. Eu gostava muito comprando ração, só que Deus abençoou que eu vi na internet um rapaz, conheci um rapaz, um amigo que chama Ângelo, e aí eu vi os vídeos dele fabricando essas máquinas. Aí eu entrei em contato com ele, conversei com ele, aí ele passou uns vídeos da máquina para mim e hoje eu faço essa ração aqui. A despesa hoje é bem mais ou menos. É bom que economiza bastante. Economiza bastante, bastante. Vamos supor que aqui é 70% é casca. 30% é entre milho, casca, soja, um pouco de soja, farelo de trigo E é muito bom e a para o mãe de peixe sola. se desenvolver, né? Ah, é muito bem. Essa ração aqui, para você ter ideia, essa ração aqui não tem diferença nenhuma para a que eu comprava na rua, na cidade, não tem diferença nenhuma, porque eu jogo aqui pro peixe, o peixe come bastante mesmo. Vocês aí que tá ouvindo esse vídeo aí, você que não conseguiu ainda essa marca, pode entrar na internet que você vai ver lá. Ângelo, o nome do rapaz. É porque eu esqueci um pouco da. É porque assim, a empresa dele eu esqueço do nome. Aí eu converso mais com ele assim, entendeu? Aí o nome dele chama Ângelo. Agora o rapaz é fera no assunto, o rapaz entende mesmo. E faz maior, viu? Tem de Ele vários tem tipos, né? Máquina de vários tipos. E às vezes a gente vê as coisas na internet, às vezes pensa que até mentira, sabia? Eu fiquei, sinceramente, falar para vocês, eu fiquei até um pouco Firmado. assim confuso, porque hoje como tá as coisas, de coisa assim, internet rola muitas coisas que a gente pensa que é quando vai verificar, não é aquilo que eles falam, mas o rapaz aqui, ó, cabra macho, cabra honra a palavra, e a máquina tá batendo certinha mesmo. Vou mostrar como essa máquina desenvolve, o desenvolvimento dessa máquina. É um material excelente. Vou ligar aqui para vocês verem. Testar ela um pouco. Aí, ó. Olha o tanto de ração que essa máquina trabalhando aí em alta aí, ó. Mas trabalha bem mesmo. É uma máquina muita, muita, muita boa mesmo. Muito. Pense, você que não conseguiu ainda, entra aí na internet que você vai ver aí. A minha despesa hoje, graças a Deus, muita pouca. Eu consigo a casca aqui, é facilidade para conseguir a casca.
aí eu boto pra secar na estufa, depois passo no moinho e vem pra aqui. Aí vira esse produto aqui, ó. Aí, como vocês veem aqui, ó, o produto é esse aqui, ó. Aí, os ingredientes eu já falei a vocês aí, que é azeite, casca, é, milho, soja. 70% aqui é casca. É, e ela tem uma quantidade assim certa de fazer essa tem, máquina? Tem. O ponto certo é esse aqui.